siga-nos no Twitter, twitter.com/fcfutebol. Curta a nossa página, facebook.com/fcfutebol. Acesse o nosso site, www.futebolcearense.com.br. Boa tarde a todos que nos acompanham através do site da Federação Cearense de Futebol e também pelo Facebook da Federação. Vamos dar início agora ao sorteio para o Campeonato Cearense da Série B da rodada de quarta-feira. Então vamos à abertura dos trabalhos aos 21 dias do mês de maio do ano de 2018. Às 13 horas e 15 minutos, no auditório que funciona na sede da Federação Cearense de Futebol, situada na rua Paulino Nogueira, número 77, no bairro Gentilândia, em cumprimento às leis federais número 10671-2003 e 13155-2015, declara aberta a sessão pública de sorteio dos árbitros para as partidas de futebol profissional das competições coordenadas pela Federação Cearense de Futebol, que atuarão na seguinte competição: Campeonato Cearense 2018 Série B, segunda fase, terceira rodada, 3 jogos, jogos do dia 23 de maio. Critérios utilizados para o sorteio: os árbitros pré-selecionados serão distribuídos em 2 colunas. Coluna 1, ímpar, coluna 2, par. Estão disponíveis 12 esferas, 6 pares e 6 ímpares. Serão escolhidas 4 esferas ímpares, representando a coluna 1, e 4 esferas pares, representando a coluna 2. Colocando-as no globo, serão sorteadas 3 esferas, descartando as 2 primeiras, e a esfera última será a esfera que decide o árbitro para o determinado jogo. Vamos agora à leitura dos jogos e dos designados. Coluna 1, União e Pacajus, Adriano Barros, Samuel Oliveira e Yuri Cunha. Icasa e Calcaia, Glauco Feitosa. Guarani e Barbalha, Vladieres Oliveira. Na coluna 2, União e Pacajus, Gleiston Gonçalves. Icasa e Calcaia, Adriano Barros. Guarani e Barbalha, Glauco Feitosa. Ok, aqui na coluna 2. O Gleiston Gonçalves está com o Mardônio e o Batista. E na coluna 1, o Vladir está com o Nailton e o Mardônio. Então pronto, definido aí os árbitros, a nossa colaboradora Luísa Rocha vai dar início aí ao sorteio. Coluna 1, esfera número 29. Coluna 1, esfera número 45. Coluna 1, esfera número 51. Coluna 1, esfera número 31. Coluna 2, esfera número 36. Coluna 2, esfera número 46. Coluna 2, esfera número 54. Coluna 2, esfera número 48. Esfera número 54.
Número 36. Esfera número 48. Ok, então ficou aí definido, como o sorteio foi o número 54 descartado, 36 descartado, e a esfera que define a coluna é a esfera número 48, que aí fica determinada a coluna 2. O membro da comissão, Marcos Antônio Sampaio, fará a leitura da escala por completo. Quarta-feira, 23 de maio, às 19 horas, no estádio Geraldão, em Brejo Santo, União e Pacajus. O árbitro, Gleiston Gonçalves. Assistente 1, Mardônio Ribeiro. Assistente 2, Batista Chaves. Quarto árbitro, William Ferreira. O inspetor, Vanderlo Guedes. Quarta-feira, dia 23 de maio, às 20 horas, no estádio Romeirão, Juazeiro do Norte, e Casa e Calcaia. Árbitro, Adriano Barros. Assistente 1, Samuel Oliveira. Assistente 2, Yuri Cunha. Quarto árbitro, Renato Pinheiro. Inspetor, Marcos Sampaio. Quarta-feira, 23 de maio, às 20h30, no estádio do Junco, em Sobral, Guarani e Barbalha. Árbitro, Glauco Feitosa. Assistente 1, Jailson Albano. Assistente 2, Marco Aurélio. Quarto árbitro, Júnior Rodrigues. O inspetor, Marcos Bristo. Ok, definido. E nosso próximo sorteio será na quinta-feira, dia 24, às 13 horas, para a rodada de sábado. Então, a todos os envolvidos, árbitros, atletas e dirigentes, aqueles que fazem o futebol na segunda divisão, desejo muito boa sorte, um bom trabalho a todos. Até o próximo sorteio. Boa tarde. Siga-nos no Twitter, twitter.com/fcfutebol. Curta nossa página, facebook.com/fcfutebol. Acesse o nosso site, www.futebolcearense.com.br.